Boa tarde a todos e todas. Antes de começar a falar, eu queria só dar um aviso rápido. O Rafael, nosso intérprete de Libras, ele falou que lá onde ele tá chovendo bastante, então pode ser que ele caia, tá? A conexão, mas ele volta assim que possível, tá? Então, vamos dar início à nossa última atividade técnica do IHC de 2021, com a palestra da queridíssima, adorada, idolatrada, salve, salve, Milene Silveira. Eu queria dizer que eu estou muito feliz em mediar esse momento. Eu conheci de vista, né, a Milene no meu primeiríssimo IHC, em 2010, lá em BH, em que ela era coordenadora de programa. Eu lembro muito bem da primeira impressão que eu tive dela, né, como alguém muito bem-humorada e alto astral. Uma impressão que se mantém até hoje, e eu tenho certeza que não só para mim, né? A Milene é a simpatia em pessoa. Bom, como a Milene é o único ser existente no planeta Terra que já esteve presente em todas as 20 edições do IHC, é possível que todo mundo aqui tenha uma história com ela em alguma das edições do evento, né? Bom, essa semana a gente escutou algumas vezes que o IHC de 2021 é uma edição histórica, né? Então, nada melhor do que ter conosco aqui a história do IHC em pessoa. Em nossa 20ª edição do IHC, a Milene está aqui para compartilhar a visão que só ela pode ter da história do IHC, tá? Então, a Milene vai apresentar uma palestra intitulada Previously on IHC, acompanhando a história da comunidade brasileira de IHC pelas lentes do IHC. Apesar de, antes de passar a palavra, né, eu vou ler aqui um resuminho da biografia da Milene, para quem não conhece. A Milene ela é doutora em informática pela PUC-Rio, em 2002, professora da PUC do Rio Grande do Sul desde 1994, atuando nos cursos de graduação e pós-graduação da Escola Politécnica, com ênfase na área de interação humano-computador. Seus principais interesses de pesquisa envolvem desenvolvimento para o usuário final, visualizações narrativas interativas, objetos de aprendizagem e metodologias inovativas para o ensino de IHC. Ela é participante ativa da Comissão Especial de IHC-CEIC da SBC, tendo sido seu membro efetivo de 2006 a 2013 e, novamente, em posto consultivo a partir de 2017. Milene, pode entrar, pode aparecer. Muitíssimo obrigada por estar aqui conosco. Está aí a Milene chegando. E é isso, vai lá, que agora é com você. Estamos todo mundo aqui doido para conhecer essa história do IHC contada pela melhor narradora possível. Obrigada mais uma vez. Obrigada, Ingrid. Obrigada pelo convite, pessoal. Obrigada pela introdução. Então, eu vou contar aqui, compartilhar com vocês um pouco dessa história. Bom, começando. Então, a minha ideia inicial, quando eu sugeri, quando me convidaram, né, que eu fiquei extremamente honrada, e comecei a pensar nessa palestra, pensar assim, não, eu vou trazer uma série de dados acadêmicos, bibliométricos, mostrando como é que a comunidade evoluiu. E em linha ali, eu botei uma citação, né, do artigo que eu tenho com a Simone e com a Isa, que a gente fez essa análise dos eventos. Mas aí eu pensei, é o último dia do evento, já no quase último horário, então vamos fazer diferente. Então eu me inspirei no tema do IHC 2017, emoção e movimento, e vou ficar com a primeira parte desse tema. Então, aqui vai ser um previously, né, on IHC, ou os meus 20 IHCs, ou minhas memórias afetivas do IHC, pensando, né, que afinal IHC é sobre interação humano-computador. Então, é desse humano, dessa parte afetiva que a gente vai conversar. E, literalmente, vai ser pelas lentes do IHC, que eu vou estar mostrando aqui uma série de imagens ao longo do tempo. Então, aqui o nosso tema desse ano, né, é do Caburaí ao Chuí. Caburaí não conheço, mas o Chuí sim, ele está mais pertinho de mim. Mas por onde é que a comunidade tem andado nesse período? Então, como é que tudo começou? Aqui já fazendo, né, uma propaganda do nosso livro, ali de interação humano-computador, de experiência do usuário, a gente tem uma sessão falando, né, sobre a história de IHC no Brasil, e tem lá um tópico que fala que em 96, né, pesquisadores brasileiros participaram, né, da nossa da grande conferência, né, mundial que tem de IHC, a CAI, e decidiram verificar, né, como é que estava essa comunidade no Brasil. Essa história a Raquel pode contar
muito melhor do que eu, porque ela estava lá. A minha vida no IHC começa no primeiro IHC. E aí, dessa pesquisa inicial, que o pessoal começou a pesquisar, a se reunir, nasceu o nosso primeiro workshop da área, junto com o SBES, né, o então Simpósio Brasileiro de Engenharia de Software, em Maringá, em 98. Coordenada, coordenação de programa lá pela Clarice, que aqui a gente tem um resgate aqui que o Merkle deu uma ajuda, mandou assim o site original, a gente tem aqui uma ideia assim do primeiro comitê de programa e comitê de organização do evento, a gente vai fazer um contraste mais para o final, mostrando assim a evolução, né, que a gente tem de pessoas inseridas, colaborando nessa área. Aqui, vocês não vão enxergar, mas se vocês olharem lá no site da Comissão Especial de IHC, a gente tem todos os eventos, ano a ano, com os trabalhos publicados, mas era para dar uma ideia, assim, em geral, assim, a gente ter 15 trabalhos publicados naquele evento. Aí vocês vão perguntar, ela disse que era pelas lentes do IHC, cadê as fotos? Já que estão citando ali, eu estou vendo aqui os comentários do YouTube do lado, de vez em quando eu peço alguma coisa. Aí, assim, aí citaram ali a Maia, né, minha filha, assim, ó. Eu falei com a Maia, Maia, não tenho nenhuma foto de 98. Ela, não tinha câmera? Eu falei, sim. Não tínhamos redes sociais, não tínhamos câmeras digitais, e foi o meu primeiro IHC para o qual eu fui para quê? Com o intuito de caçar a Clarice. Caçar não, assim, eu tinha conversado com a Clarice no primeiro semestre, de 98, a fim, né, de fazer doutorado com ela, tinha ido ao Rio na metade do ano e fomos, né, que é fechar o negócio no IHC de 98. Então, assim, então eu não conhecia as pessoas para ter foto com as pessoas, para eu ter esse registro. Aí eu perguntei para o Elton, meu amigo de longa data, assim, Elton, tu não tem nenhuma foto? E aí o Elton disse, eu não tenho foto, mas eu posso desenhar. Aí o Elton me mandou o registro dele, que temos lá, ele, Raquel, que está com um top lindíssimo na cabeça, Clarice, de bolsa, e eu, que estou enorme. A definição dele ali é que com meus cabelos curtos, eu tinha o cabelo curtinho naquela época, e grandes brincos. Tentei aqui botar eu de cabelos curtos, vocês não vão enxergar direito, mas ali é a minha versão naquele momento. Então, não tenho muitos registros, mas foi o nosso primeiro IHC. Passando para 99... Então, primeiro, a coordenação de programa foi com a Clarice. O segundo, aí a gente tem a organização com a Cecília. Como as meninas falaram na nossa abertura do evento, né, esse ano, são as nossas divas, né, de IHC, as que deram origem, né, principalmente aos grandes grupos de IHC que a gente tem no país. Então, a gente foi para Campinas. Vocês já vão perguntar assim, vocês olham essa foto, eu estou com uma máquina do lado ali, onde estão as fotos? Eu juro que hoje de manhã eu fui lá olhar, falei, gente, onde estão as fotos? Eu tinha mais fotos, mas todas, imagina que é foto da época, a pessoal jovem que está aqui não vai ter essa noção, mas que a gente tirava foto, não sabia como é que ela ia sair, até mandar revelar. Várias delas, assim, a resolução está muito ruim, e são a maioria de jantas, eventos, aqui a gente está, maior parte aqui, o pessoal do SERG, mais o pessoal da Cecília, lá no fundo. Mas aí, sigamos, então. Agora a gente está andando e fomos para Gramado em 2000. Aí agora, com o Pimenta e a Renata Vieira, que na época era da Unicinos, Pimenta da URGS, né, com a coordenação de programa aí da Clarice. Esse a gente tem o primeiro grande momento marcante do IHC, que foi a palestra do Dom Norman Sem Luz. A gente fez esse evento, foi em Gramado, o pessoal da URGS organizou, e era um centro de eventos que estava recém inaugurando. E aí faltou luz na hora do evento. Aí dá aquele pânico, né? Imagina o pessoal, que todo mundo que já organizou algum evento, né? O que que se faz nessa hora? Não tem problema. Dom Norman foi lá, colocou sua cadeira num palquinho e falou, estamos todos nós lá, embasbacados, seguindo a palestra dele no escuro. Ó, tá a Laísa dizendo, né, primeiro IHC dela. Seguindo, então, ó, a gente tá aqui ainda muito no sul e sudeste, daqui a pouco a gente vai começar a se espalhar. Aí, 2001, Florianópolis. Aqui, a gente tem a nossa grande comemoração, né, desse ano, que a gente tem o
Ben Schneiderman e a Jane Priest, que foram os nossos palestrantes naquele evento e que repetiram, né, a dobradinha esse ano. Gente, eu estou indo rápido por alguns pontos, porque eu tenho muitos slides. Não vou dizer o número para vocês não irem embora. E aí, sim, então a gente estava ali muito, né? Sul, sudeste, basicamente ali no sul, começamos a expandir. Agora a gente dá um corridão lá para o nordeste. Agora a gente tem o IHC em Fortaleza, e aqui começam alguns destaques. Os destaques que eu vou fazer, gente, foi das pessoas que me disseram, eu também não sei tudo isso de cabeça. Então, a gente tem o primeiro IHC do Clodes. Gente, eu fui resgatando essas fotos, né? Ainda estou nesse processo de resgate. É legal a gente ir lembrando alguns momentos, lembrando as pessoas que estavam lá. E o segundo da Maíra. A mãe original da Molik, acabou nos trocando pela indústria, né? Ela só não está aqui nesse momento, porque o irmão dela está casando neste exato momento. Falei que era uma falha, ela devia vir aqui em vez de ir no casamento do irmão, mas tudo bem. Seguindo, então, bora baixar para o sul de novo. Aqui a gente é bastante atuante. Descemos para cá, para Curitiba. E aí, não sei se vocês notaram, as meninas falaram lá na abertura do evento também, até 2002 nós tivemos um evento anual. A partir de 2002 a gente passou a ser bianual, intercalando com o CLIC. Então, 2003 teve o CLIC no Rio de Janeiro. 2004 teve... A Carla, sim, apareceu na foto. A Isa disse que era para eu ir devagar para todo mundo se achar nas fotos, gente. Vocês vão ter que pegar depois, olhar no YouTube e fazer tipo Netflix, quadro a quadro, porque se eu for parando, eu não chego no final hoje. Mas quase todo mundo vai aparecer. Se você não aparecer, você pelo menos vai lembrar de alguma coisa que aconteceu naquele HC, naquele momento. Então, 2003 foi CLIC, 2004 tivemos o IHC em Curitiba. Aqui, outro registro, né? A gente tem ali o primeiro IHC do Cris, o segundo IHC da Silvia, o primeiro do André e da Tassi. Na verdade, essa parte de resgatar o seu primeiro IHC foi quando eu vi essa foto, eu mandei para a Tassiana e perguntei, Tassi, é tu que está aqui, menina? Ela disse sim, ela disse, eu estava terminando a graduação nesse período. No painel, o Paulo disse que foi o primeiro dele também. E aí a gente vai vendo as pessoas aparecendo. Ó, o Fred ali dizendo que foi o primeiro dele também. Seguindo. Então, estávamos em Curitiba, sobe de novo. Então, a ideia é isso, a ideia assim, do IHC é a gente poder, né, ir andando, né, por esse Brasil. O que acontece? Quando é no sul, o pessoal que é do norte, nordeste, principalmente, fica complicado de ir, porque as nossas distâncias são muito longe, é tudo muito caro, né? Mesma coisa no inverso. Então, essa questão de ir tentando balancear para favorecer não só o deslocamento da comunidade, mas que aquela comunidade local consiga conhecer também a área, divulgar a área para a comunidade local. Então, subimos para Natal. Nunca comi tanto camarão na minha vida, gente. Eu acho que a gente comia camarão nesse evento até no café da manhã. Maravilhoso em termos gastronômicos. Evitei aqui botar todas as fotos de jantas e almoços que a gente tinha. No final aparecem algumas. Foi o primeiro que a Isa apresentou. Ela disse que foi no de 2000 também. Lembro que foi um perrengue para a Isa chegar lá, né? A Isa pode até botar aí o depoimento dela aí do lado, que ela levou dias para conseguir chegar no evento. Ela teve uma série de problemas no meio do caminho. Primeira apresentação ali de artigo completo da Lu e da Silvia também. Ó, ali, ó, assistindo a Isa, tô eu ali de costas na primeira fila. Aí, a gente vem, desce de novo, vem para Porto Alegre. Ah, esse aqui foi o meu IHC. Organizei ele junto com a Júnia e com o Marco e a Lúcia na coordenação de programa. Aqui a gente tem lá a foto da mesa de início do programa, da abertura do programa. E ali o painel também, que era um painel comemorativo, por quê? Porque era o 10 anos, né, do nosso primeiro IHC. Aqui, então, a gente tem... Olha lá, gente, o Roberto de faca na mão, gente. Foto assim, meio assim, ofensiva, né? Não sei, mas ele tá lá, armado. Primeiro IHC do Roberto e do Thiago.
Falei que a Maia ia aparecer, o primeiro da Maia, porque a Maia já veio em mais de um também. E minha primeira aparição no YouTube, antes de eu saber que eu ia virar uma youtuber não listada, como sou atualmente, né? Que a gente passa os dias fazendo filme para botar no YouTube e torcer, né, que os nossos alunos vejam depois. Isso aí eu fiz. Então, eu estava organizando o evento e um dos meus alunos tinha artigo para apresentar e ele não pôde ir apresentar. Então, era o último artigo da última sessão do evento. Eu fui apresentar. Depois vocês podem procurar no YouTube, que foi um dos meninos que botou. Eu ligava o microfone, dava uma interferência, tocava uma música. Eu desligava o microfone e parava a música. Eu ligava o microfone, começava a música, eu desligava. E assim fomos até o final. Então, foi a minha primeira grande aparição no YouTube. Seguindo a história, fomos para Belo Horizonte. Ah, eu não destaquei aqui, mas vários desses eventos, a gente teve eventos que o IHC foi sozinho. 2008 foi só o IHC. 2010, 2004, vários outros, a gente juntou com outras comunidades também para fazer o evento conjunto, né, compartilhar experiências, etc. Então, 2010, Belo Horizonte. Então, aqui eu botei que não é que a gente só come, né, gente? Mas a maior parte que a gente tira fotos é quando a gente está na janta ou algum lugar assim. E é uma época pré-redes sociais, né? A gente não tem tanta foto assim. Aqui, primeiro IHC da Carol, que na verdade ela está acompanhando a amiga que está apresentando o pôster. Luzaina me disse que foi o primeiro dela também. Seguindo, voltamos a ser anual. Também no começo, aquela parada para ser assim, ano sim, ano não, era até para dar mais fôlego para a comunidade. A gente era uma comunidade pequena ainda, com poucos pesquisadores, e precisava de tempo, né, para crescer, para ter produção o suficiente que a gente pudesse ter esse evento anual. Então, IHC voltou a ser anual em 2011, essa edição foi junto com o Clique em Porto de Galinhas. Então, vocês veem aí, ó, a gente continuou, a gente estava aqui embaixo não, né, mais no meio, estava em Curitiba, estava em Belo Horizonte, foi para Porto de Galinhas. Aqui temos uma das palestras, aqui uma foto que a gente aproveita, né? Ano que vem vamos aproveitar bastante, quando a gente está no evento, para a gente poder curtir o ambiente. Aqui não é um passeio, é do lado de fora do evento que a gente podia fazer pose. A gente estava no IHCzinho, Vânia falando dos filhos dela, da idade deles, e a gente vê ali Vânia gravidíssima. Seguindo o baile. Opa, aí eu cliquei aqui no lado que eu achei que tinha trancado alguma coisa. Segue. Aí vocês podem estar pensando agora, puxa, eu fui no IHC e ela não me colocou em nenhuma foto. Milene não me ama. Amo muito vocês todos, mas vocês também não contribuíram ao meu pedido de fotos. Quem contribuiu está aparecendo aí de alguma foto e também não tinha como a gente colocar todo mundo, apesar de que a gente tem muita, muita foto pela frente ainda, não só nessa categoria de ano a ano. Seguindo o baile, então. 2012, fomos para Cuiabá. Agora a gente saiu aqui desse eixo aqui, né, lateral, vamos para o centro também. Vamos lá para o IHC do Cris. Quem esteve nesse IHC jamais esquecerá as entradas do Cris em cada sessão. Eu ia cantar o que ele cantava, mas vou poupá-los disso. Estamos nós lá na mesa de abertura, parece que eu estou rezando ali, mas deve ser, minha dedução é que é logo antes de tocar o hino. Peço perdão para a Patrícia, que ela está de costas logo na foto que eu peguei. Na época eu era coordenadora da comissão especial, por isso que eu estou aí na mesinha também. E das coisas que o IHC nos proporciona, né? Antes a gente viu aquela foto ali com litoral de fundo, né? Aqui, como o IHC também, a gente quer que as pessoas curtam o ambiente, mas a gente quer que as pessoas não saiam do evento. O que, que o pessoal fez? Levou o evento para a Chapada. Então, a gente foi o evento inteiro para a Chapada. Então, a gente também tem shows de cenário ao longo dos nossos eventos. Seguindo. Agora, ó, vamos mais para lá. Vamos mais para o norte, vamos para Manaus. Aqui, nossa lá, abertura, Thay, Thaís, Simone, Bruno,
organizando aqui. Nós muito interativos, como sempre. Já veremos mais interatividade um pouco mais para frente. Não adianta, eu não vou parar o tempo suficiente para vocês conseguirem se enxergar nessa foto. Depois vocês olham com calma. E desce de novo. Fomos para Foz do Iguaçu. Aqui nossos keynotes. E mais um momento, né, da gente se deslumbrar durante o IHC, né? Então, a gente está lá, o coquetel ou o jantar? Agora, esqueci. Coloquem aí. Acho que foi o jantar, que foi lá nas cataratas. Assim, então, a gente estava na Itaipu, no evento assim fantástico. Aqui, ó, segundo IHC da Maia. Maia, minha filha, muito atuante nos IHCs. Nesse, ela ficou realizada, porque ela tinha um crachá, porque para entrar lá no complexo de Itaipu precisava ser identificado. E depois dela ver que a Carla tinha um crachá cheio de bolinhas, que indicava em quais workshops que ela podia entrar, ela gostou muito daquilo e a Carla doou o crachá dela para a Maia, então ela tinha todos os direitos também. Lembro de uma cena que fantástica, nós sentados na plateia, ela foi lá assistir comigo. Aí a Silvia já estava lá na frente, que ela ia começar a apresentar alguma coisa, ela olhou assim, a Maia! Aí ela veio correndo, parou a apresentação, deu oi para a Maia, voltou e continuou. Seguindo, vamos para... Ó, a gente estava aqui embaixo. Aqui, né, porque eu estou em Porto Alegre, gente, para quem não tenha pego no início. Então, estávamos aqui, estávamos na Foz, fomos para Salvador. Aqui, das nossas palestras, né, com o Jonathan Lazar, a Cecília, com o pessoal aqui, olha lá, o primeiro IHC da Luana, aqui tem a minha... Foi o IHC que eu levei a minha maior turma juntos, depois vão aparecer de novo, estão todos lá em troca, está todo mundo muito concentrado, Carol está com uma cara de concentração ali, não sei o que está acontecendo. Então a gente se concentra e a gente também se diverte. Vamos para São Paulo. Essa questão também, gente, da gente ir andando pelo país, quando é no sul, favorece quem é do sul. Quando é do norte, nordeste, favorece aquelas regiões, mas no centro acaba favorecendo todo mundo, porque fica mais fácil para todo mundo chegar no evento. Vamos para São Paulo, então, na IBM. Essa é uma foto marcante também desses anos todos, que é uma foto que foram todas as mulheres participantes do evento foram chamadas, né, para tirar essa foto. Então, temos todas nós aí. A gente tem aqui, ó, o Rodrigo mandou a contribuição dele, foi a primeira vez que ele apresentou lá um workshop no IHC. A gente gosta muito também, né, gente, de discutir, de interagir, seja nos posters, nos grupos de discussão. E fomos para o IHC da Isa. Não, da Isa, do Rob, da Lara e da Luz aí, né? Então, fomos para Joinville, aqui uma sessão, né, de conversa com a Elizabeth Churchill, uma das palestrantes do evento. Aqui esses momentos que a gente tem, né, de sempre de muita emoção, comemoração durante esses eventos. E aí a gente foi para Belém. Em Belém, aqui nossas keynotes. Aqui um destaque, né? Estou tentando assim cada um destacar alguma coisa. Aqui um destaque, né, para essa galera que organiza os eventos. Já deixo aqui de antemão meu agradecimento aos organizadores desse ano e de todos os IHCs. A gente sabe a trabalheira que é organizar. Para quem está assistindo, é tudo muito lindo, mas a correria nos bastidores é grande. Então, a gente tem ali a foto dos organizadores das diferentes trilhas. Tem lá a Elô no meio das caixas, com aquelas mochilinhas da IBM no fundo que a gente adora. E aqui embaixo, uma foto da comissão especial da composição da época. Seguindo, desce de novo, fomos para Vitória. Isso é uma coisa legal do IHC também, que a gente consegue ir conhecendo o nosso país, né? Então, eu não conhecia Belém, não conhecia Vitória, a gente vai andando pelo Brasil e conhecendo a nossa cultura, o nosso país, através do evento. Então, a gente tem aqui nossos keynotes, temos aqui também, assim, que a gente gosta de... É uma comunidade interativa, né, gente? A gente gosta de
conversar, de debater. E 2020, tudo certo para ser o IHC em Diamantina, e aí fomos atropelados, né, pela pandemia, e o nosso IHC foi para o ciberespaço. Mas isso não nos impediu de interagir. Aqui é o meu registro do IHC do ano passado, dos prints de todos os Zooms, né, todas as nossas interações, a comunidade sempre muito interativa, conversando, discutindo. Sempre um destaque, né, assim, a gente organiza e a gente agradece também. Aqui é o nosso destaque, né, nós agradecendo ao pessoal da organização. E já no ano passado, a gente já previu que esse ano ia ser complicado ainda, a gente já decidiu que esse ano também ia ser o nosso IHC at home, né? Ia seguir online de novo. Então, seguimos online com essa interação maravilhosa que a gente continua tendo aqui, que não é por ser a distância que nos impede de interagir. Claro que a gente curte mais estar juntinho, vamos ver mais um pouquinho sobre isso, mas é o que temos no momento. Usemos isso da melhor forma. Aqui o nosso IHC desse ano, alguns momentos. E o relembrar, né? Então, esse ano a gente relembrou lá o IHC de 2001. Eu tinha colocado lá a foto do Ben e da Jenny antes. Tem eles aqui no nosso evento de novo. Quem não conseguiu acompanhar, está lá no canal do IHC 2021 no YouTube e vocês podem ver as palestras. Aqui, não é para enxergar mesmo, gente, não se preocupe. Então, é só para dar um contraste, assim, só olhando o comitê de programa, não estou falando nem em número de participantes. Em 98, nós tínhamos 10 membros no comitê de programa, que foi o que esse pessoal que estava pesquisando, por quem é que está trabalhando em IHC, pesquisando na área, juntou esse grupo para fazer o primeiro evento. Esse ano, nós tivemos 131 membros no comitê de programa. Isso mostra o crescimento da nossa área. E, seguindo... Opa, cliquei no lugar errado. Ano que vem vai. Carol, Maria Lúcia, vamos à Diamantina. No ano que vem, vamos sair do ciberespaço e vamos para a Diamantina. De ver, assim como Carol falou, Carol e Maria Lúcia falaram ontem na reunião da comunidade, a ideia também, além da gente percorrer o país, é a gente ir também ir para dentro, né? E não só nas grandes capitais, mas também levar o IHC para perto de outras comunidades e difundir, né? Levar a nossa evangelização da área. Aqui, ó, minhas fotinhas para a gente, tá todo mundo já combinado de ir para lá o ano que vem. Ai, vocês acham que acabou? Não, não acabou, temos mais. Porque afinal, Milênio, eu não apareci na foto ainda. Eu tenho esperança de aparecer na foto. Então, vai ser agora que eu vou aparecer na foto. Não, agora só eu vou aparecer na foto. Então, alguns, sim, destaques. Então, a gente é fotografado agora muito mais do que antigamente, né? Apresentando, vocês já veem ali a minha evolução, mas ali não foi o meu primeiro IHC que eu apresentei. Então, em 98, eu fui caçar a Clarice, literalmente, consegui. 99, eu não apresentei trabalho, apresentei o primeiro trabalho em 2000, mas ali é de 2001, e ali alguns momentos a partir daí. A gente adora tirar foto com a galera. Ali a gente tem mega representação da UFC, gente, eu acho que é a comunidade que mais se reúne para ir, né? Maiores comunidades, não só hoje, que é online, mas está sempre por aí. Ó, vocês veem ali o Cris no cantinho. Com o Cris por perto, a gente está fotografado, está nas redes sociais. Agora fica mais fácil. Então, guardem esses registros, gente, que isso é muito importante para a gente ver essa história. A gente ama tirar foto com a galera. E com a galera ali, outro momento marcante ali embaixo do IHC na Foz, que a gente teve o IHC Walk and Run, né? Que teve a corrida para quem corre e caminhada para quem não corre, que foi um evento, assim, muito legal de reunião da comunidade. Essa última foto, gente, eu não resisti, porque eu achei... Aqui, a partir, assim, dos últimos anos, a gente já consegue encontrar, principalmente lá no canal da Comissão Especial no Facebook, as fotos do pessoal. E
agora fica mais fácil a gente olhar, né? Eu fui pegando algumas, porque são muitas fotos, né? Mas eu achei essas fotos das meninas fantásticas, né? Na verdade, eu fiquei em semiose ilimitada aqui. Eu falei, será que as de cima são a ponte e a outra está debaixo da ponte? Não sei, mas achei muito interessante. Adorei essa foto que tinha que aparecer. Seguindo, então. E a gente ama... É a comunidade mais interativa deste Brasil. A gente ama interagir em dinâmicas. A gente senta no chão, a gente cola post-it, a gente se agrupa como tiver. Esse ano a gente se agrupou nas salinhas lá do Hopin. A gente gosta de discutir, a gente precisa discutir, a gente ama colaborar e é para isso que a gente está nessa comunidade. E a gente ama interagir nas sessões também, né? Aqui, assim, quem nunca teve a honra e o terror de ver Clarice e Cecília com a mão levantada para fazer uma pergunta para a sua apresentação? A Glória, porque assim, ela me viu, ela ouviu meu trabalho, ela tem interesse no meu trabalho. E o terror, assim, meu Deus, ela me viu, ela tem interesse no meu trabalho. Então, as nossas divas, como dizem as meninas aqui, representando, mas aqui tem vários exemplos lá. O momento, eu pisquei, da Luzana, temos lá, não dá para enxergar, mas é a Amanda lá, em pé, no fundo. Seguindo aqui também, seguindo a questão. A Raquel é convidada, não se pode deixar a Raquel de fora de uma sessão, porque assim, a gente vai lá como chair da sessão. Aí sempre aquela dúvida, será que alguém vai fazer uma pergunta? A gente vai com uma série de perguntas já para fazer. Pô, mas assim, enquanto a gente está apresentando, a gente quer que as pessoas perguntem, né? Para a gente poder discutir o nosso trabalho. Enquanto a gente é chair de sessão, a gente quer que as pessoas perguntem para rolar a interação. Raquel está sempre lá, sempre colaborando, sempre perguntando. E como vocês puderam ver nesse nosso evento esse ano, quem está aqui pela primeira vez, isso leva uma série de... Quantas vezes vocês leram no chat durante essa semana? Fala comigo que a gente pode conversar sobre isso. Gente, é daí que nascem as colaborações dessa comunidade. É a gente olhando o trabalho do outro, vendo que tem alguma coisa que a gente pode fazer, que a gente está fazendo em conjunto. Então, isso é fantástico. A gente ama interagir nos coffee breaks. Claro, muito mais quando o coffee break é presencial e tem comida, né? Mas as meninas mandaram, né? Tá... Opa, cadê meu caneca? Está aqui a minha caneca, linda, com essa frase maravilhosa, né? De longe, mais perto, mandaram até com bolinho. Mas, então, assim, a gente adora interagir nos coffee breaks. Esse ano, a gente, ano passado, também a gente teve vários breaks sociais, é que a gente pôde interagir também. Ah, aqui eu não botei a setinha, mas olha a Natasha, eu acho que é o primeiro IHC da Zoe também, não? Tá ali ela, a gente adora pegar as crianças dos colegas também que aparecem. A gente ama interagir nos coquetéis. Vai lá, dança. Ali botei uma homenagem especial para a menina que ainda cantou ao vivo durante o coquetel desse ano, um espetáculo, tá lá. A gente cansa também, né? Se joga lá no chão em algum momento, porque é cansativo, gente. Agora, essa semana, a gente está cansado de ficar sentado, tirando o pessoal da organização que está lá correndo bastante. Mas é cansativo, chega aquela hora, assim, a gente fica de manhã, de tarde, de noite no evento, né? Então, a gente interage, a gente se diverte, a gente colabora, mas a gente cansa um pouquinho também. A gente ama interagir nos almoços, nos jantares, isso era o que eu mais tinha foto, gente. E a gente ama interagir nos jantares e nos almoços. Aqui é uma foto fantástica falando de interação no jantar do IHC de 2000, no restaurante, tinha um painel cheio de interruptores. É, vocês estão vendo ali na foto com o Dom Norman. O que que o Dom Norman fez? Ele foi lá descobrir para que eram aqueles interruptores e começou a ligar e desligar os interruptores para ver o que que era no meio do jantar, mas isso, momentos marcantes do IHC. A gente ama muito um autógrafo. Aqui, gente, assim, estão ali. O primeiro vocês não vão ver, não dá para enxergar direito, mas é o autógrafo no livro do Ben Schneiderman. Claro, dessa vez eu tive sorte. Eu estava fazendo doutorado na PUC do Rio na época, eles passaram pela PUC do Rio, não precisei carregar o livro até lá. Eu tenho o autógrafo da Jenny Prince, mas eu emprestei meu livro para alguém, não sei onde parou. Se você está agora vendo esse vídeo e tem o meu livro, devolva. O autógrafo é para mim, eu te troco, eu te dou um outro livro até, não tem problema. Mas eu quero o meu autógrafo. Ali, esse eu carreguei o livro,
para um autógrafo do Jonathan Lazar. E ali a gente tem Clarice autografando ali o livro para Tice. A gente ama um abraço. É o que a gente está mais sentindo falta nesse momento, né, gente? De estar junto, se abraçar. A gente muito, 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 muito ama um abraço. Estou aqui eu com as minhas divas particulares de HC. Clarice, minha orientadora. Simone, que eu digo que foi minha co-orientadora espiritual. Não foi no papel, mas esteve junto o tempo todo também. E a gente ama um agito. Vou contar uma história para vocês. Era uma vez, no IHC, em Manaus, no jantar, houve um show. Estávamos assistindo o show. Somos pessoas que assistem também, mas somos pessoas que gostam de interagir. Então, enquanto o show rolava lá na frente, o show rolava lá no fundo, com a galera dançando. E aí, o pessoal começou a olhar para a galera que estava dançando, em vez de acompanhar o show. E o que que aconteceu? O quê? O quê? Contarei. A galera foi para o palco. E aí temos um momento mais marcante do IHC. Quem viveu lembra desse momento. Esse é só um deles, gente. Não pode tocar uma música. A gente vai. A gente está sempre lá nesses momentos. Esse, assim, com todo respeito aos todos IHCs, melhor jantar, melhor momento musical do IHC. Tá, eu sei que vocês querem ver toda a dança, mas não vou continuar. Podem ver o resto depois. Vocês me peçam, eu mando. Ui, opa, cliquei no errado. Chegando, assim, na parte mais final, assim, alguns dos meus orgulhos de estar nessa comunidade, pertencer a essa comunidade. O SERG. Então, o SERG, o grupo lá de pesquisa, da Clarice, que me acolheu, que se não fosse o SERG, eu não estava nessa comunidade, se a Clarice não tivesse me aceito como aluna de doutorado dela, eu não estava aqui nessas 20 edições do evento. Se ela não tivesse, na primeira que eu fui caçar ela, ela não tivesse me aceito, eu não estava aqui, então, para o SERG, para a Clarice, o meu agradecimento especial. A minha turma, aqui, o pessoal que foi comigo aos IHCs, não só meus alunos de mestrado e doutorado que vieram apresentar trabalho, eu tenho aqui alunos que acabaram fazendo trabalho em disciplinas e que acabaram sendo publicados e foram para o IHC também. Alunos que vieram participar da competição de avaliação, ali a gente tem um registro legal, ali as meninas de camiseta bordô, foi a primeira vez que eu tive uma equipe de graduação, então, assim, pô, como é que eu... Não, e assim, parte interessante, nós aqui em Porto Alegre, evento em Belém, como é que eu vou levar essas meninas? A gente fez uma vaquinha virtual, a gente teve ajuda aí de toda a comunidade, eu consegui levar a equipe toda para lá, então, assim, é um dos eventos marcantes também. Eu botei ali que tem mais, porque tem alguns casos, assim, Angelina, não sei se está vendo, Angelina foi no IHC, Angelina estava grávida. Angelina, eu perdi ela no IHC. A gente estava com o IHC de Manaus, com o minicurso, junto com Carla e Clarice. Angelina estava assistindo, Angelina não voltou na segunda etapa do minicurso. Onde está Angelina? Angelina tinha dado uma cochilada gravidíssima, coitada, né? Na outra sessão, se perdeu. Mas então, Angelina estava lá, não está aí na foto, tem mais alguns que não aparecem. E ali eu tenho lá 7 doutores e 24 mestres formados nesse período, né? E 4 doutorandos e 6 mestrandos nesse momento. Aquela coluninha... Gente, eu estou espelhada, viu, gente? Quando eu faço aqui, na verdade, é a coluna daqui. Um destaque especial ali, Carol, Luana e Thiago, por quê? Porque eles continuam no IHC desde então. Carol, então, vai para a sua segunda organização de evento. Dessa vez vai, Carol, e já organizando trilha de evento. Luana e Thiago organizaram já também trilhas de evento. Esse ano, Luana, organizando o Wake junto com a Lu, chamou o Andrei, que foi meu aluno também, para participar do painel. Carol e Luana também agora estão junto com Maria Lúcia e Letícia no BRK. Então, assim, é um orgulho ver o pessoal que continua na área.
Outros orgulhos também é a questão do ensino de IHC, né? Em 2006, quando a Raquel estava coordenando o programa do IHC 2006, o pessoal me convidou, né, para organizar o primeiro grupo de trabalho sobre currículos de IHC. Então, a gente teve ali, aí está pequenininho ali, a primeira proposta de currículo para disciplinas de IHC, numa época que a gente ainda lutava para esse ser uma disciplina, um conteúdo obrigatório nos cursos de computação e afins. Então, esse foi o primeiro grupo de trabalho, né, em 2006. Depois, a partir de 2010, a gente tem os nossos workshops de ensino de IHC, que sempre são um momento fantástico da gente discutir o ensino de IHC. E daí também vários outros trabalhos relacionados, né, decorrentes, aconteceram. E outro dos meus orgulhos particulares, né, é que, em determinado momento, eu me auto-intitulei coordenadora de transporte do IHC. O que acontece? A comunidade, agora já não mais, mas nos antigamente, era muito novinha. Então, assim, primeiro a gente vê uma grande concentração assim, das mesmas pessoas, o mesmo grupo organizando, porque todo mundo se achava muito novo para estar organizando o IHC. Então, eu tive que ir, como diria a Ingrid no Pet Parade de hoje, na zunhada. Eu fui pegar o pessoal na unha. Então, eu chegava e falava com a pessoa. Acho que você pode organizar o próximo IHC. Não, acho que não pode. Pode sim, vamos lá. Ah, não, eu sou muito jovem. Não, é não. Então, muitos eu peguei no coquetel, no jantar, na saída, na curvinha. Meu maior orgulho nessa área, vou ter que compartilhar. 2012, Marcele Mota, uma das coordenadoras de programa do evento atual, chega para mim e diz assim: Milene, eu vou organizar o IHC de 2020. Ela estava fazendo doutorado na época, ela disse assim: até lá, eu já terminei meu doutorado, eu já passei num concurso, eu já estou dando aula na universidade, 2020 o IHC é meu, pode me botar na lista. Gente, eu tinha uma lista que eu ia lá atacando as pessoas e colocando lá. Por que que é meu orgulho, Marcele, querida? Ela disse, em 2020 eu faço. Não, Marcele não fez em 2020. Marcele foi, organizou em 2018. Porque Marcele é a gente que vai e faz e tá lá. Então, Marcele, coração para você. A outra aqui, lembrando, Tontice agora. E em Belém, coincidentemente, lembro assim, na escadaria de sair do Coffee Break, Tice veio para mim. Tá na hora de organizar um em Fortaleza. Eu falei, bora organizar em Fortaleza. Atacando as meninas, vamos organizar em Quixadá. Não conseguimos fazer o presencial, mas estão aí as meninas organizando esse ano. Mas ainda voltaremos a Fortaleza, ainda iremos a Quixadá. E, aproveitando esse momento, não querendo assim ser abusiva, não temos ainda IHC para 2023, 2024, 2025. Então, vocês já podem começar a pensar. Eu ajudo vocês, porque eu sou a pessoa que ajuda essa comunidade. Todos esses pontinhos verdes, que vocês vão ter que ser bons de geografia, porque vocês não estão enxergando, é onde não houve IHC. Não tivemos IHC no Acre, nem Roraima, nem Rondônia, nem Amapá, nem no Maranhão, nem no Tocantins, nem em Goiás, nem no Mato Grosso do Sul, nem na Paraíba, na Lagoa de Sergipe, e aquilo que eu fico sempre, hashtag chocada. Nunca teve um IHC no Rio de Janeiro. Todos acham um absurdo, né? Eu também tenho tentado há anos, décadas, séculos. Mas eu abro para todos os pontinhos verdes lá. E se os pontinhos verdes não quiserem fazer, não tem problema. Pode ser outra pessoa em outro lugar, mas que a gente queria chegar nos pontinhos verdes, a gente queria. Outro orgulho aqui, muito grande, os meus coautores. Aqui eu fiz uma nuvem de coautores só no IHC. Então, aqui está pela quantidade de trabalhos no IHC. Entra tudo. Entra artigo resumido, entra workshop de tese, dissertação, mini curso. Então, aqui, isso aqui, por que que eu botei aqui só no IHC? Porque com vários desses eu acabo colaborando e tendo artigos em outros lugares também. Mas, assim, para ver assim, como a gente colabora, a gente consegue conversar com os colegas. Ó, estou vendo ali que a Angelina se achou. A Silvana, já falei para ela ontem que ela pode organizar lá. A Silvana já entrou na comissão especial ontem e já organiza o IHC em 2023. Já está resolvido. Eu resolvo pelas pessoas, porque as pessoas ficam assim, será? Sim, é, pode organizar. Apesar de o meu pessoal do Rio estar esperando ainda. Continuando nos meus coautores,
destaque especial aqui para os meus, as minhas coautoras de coração, que muito fazemos coisas juntas atualmente, a Isa e a Sim. Gente, quem é que tem uma comunidade que tu tem? A Isa, a Sim, a Lu, a Carol, o Cris. Gente, isso é muito amor. Então, Isa e Sim, muitos domingos passamos juntas, falando, fazendo o artigo do Scientometrics. Agora a gente se reúne toda sexta-feira. A gente está com dois projetos em paralelo, então, numa sexta-feira é um projeto, na outra sexta-feira é o outro. E o orgulho do momento, né? A Simone Bruno tem nos convidado para a nova edição, né, do livro, que é o nosso livro. Eu ia buscar, eu fiz uma arrumação que não sei cadê o livro, eu ia pegar o livro original da Simone, para a gente estar junto trabalhando. Então, é isso que a gente se une de 15 em 15 dias na sexta-feira, para trabalhar nesse artigo. E agora vou apanhar, mas vou botar a foto. Quem pode dizer que tem o orgulho de ser coautora de alguém que viu crescer? Está lá, Barbosa e Barbosa, versão um pouquinho mais antiga que a atual, meus coautores de coração. Então, para finalizar, então, assim, resumindo bem assim, como é que a gente não vai amar essa comunidade, gente? Uma comunidade que faz um sistema de hashtags durante o evento, vocês não vão enxergar, mas esse eu vou dizer que está escrito Milene Linda. Quando tu vê, tu não está vendo que tem nas tuas costas, tu está lá, tu está tagueada como Milene Linda. Como que tu não vai amar a família que é essa comunidade? Aqui estamos nós, os últimos, retornando da corrida lá do IHC, citando BIM, acho que 2013, que IHC é como o casamento da prima, né? Aquele lugar que a gente vai e a gente encontra a nossa família. Então era isso, gente, eu quis compartilhar com vocês um pouquinho dessa história, espero que tenham lembrado de vários momentos legais, interessantes, academicamente ou não, dessa nossa comunidade. Obrigada. Tá muda. Tá muda, Ingrid. Muito obrigada, Milene. Estava aqui atrás tentando me recompor. A tua apresentação é muito incrível. Tenho certeza que todo mundo lembrou de muitos momentos, né? Bom, agora eu queria passar para as perguntas. Eu não sei se tem perguntas. Tá, as pessoas comentando muitas coisas nos comentários. Todo mundo contando no meu IHC. Inclusive, a última foto ali, eu ia até fazer um comentário agora. A Marcele estava no grupo lá, né, dos últimos, e hoje ela é corredora profissional, né? Sim, sim. Mas, pois é. Mas, gente, eu não sei como é que funciona aqui, Tice, que tu que é a dona da sessão aqui, se tu quer liberar algum comentário. Raquel aqui está dizendo, né, linda, linda retrospectiva. Obrigada por essa viagem no tempo. Oh, meu bem, agora eu posso olha chorar. Aí. A Maia eu conheci na segunda vez que ela foi, né, lá em 2014. A gente tem foto lá na Foz. Uhum. Clarice, o Sergue são as Milenes, que a eles se dedicaram. Muito bem. Muita gente agradecendo. Saudade das interações e festas presenciais. Já, gente. Já chega. Precisa ter IHC no Rio, com certeza. Bora preencher a listinha aí da Milene, né? Pois é. Passo a lista depois, passo o formulário para vocês preencherem. Cristiano Maciel, viva, foi simplesmente demais. Obrigado, Milene, por tudo, por sua humanidade, por tudo que você faz e agrega nessa comunidade. É muito amor. Newtenberg, estou há 2 anos participando dos eventos, felizmente à distância, não vejo a hora de conhecer todos vocês pessoalmente. Coletar um monte de autógrafo, porque sou fã de todos vocês. Isso, sim, Isa, Gabriel, Bruno e eu, vamos, vocês imprimam a capa do livro e a gente autografa. Combinado. Marcele, alguma ideia para a gente chegar em estados que ainda não fomos, aumentando a representatividade?
Vai lá, Milene, arrasa. Acho que a gente deu um primeiro passo ontem ao pegar na unha a Silvana e colocar ela na comissão especial. Então, a gente não tinha ninguém do Distrito Federal. Agora a gente já tem a Silvana. Mas a gente tem que ter, assim, alguém no local, né? Acaba sendo alguém que a gente conhece, que já passou por um evento, mas é isso que eu sempre digo, assim, não tem que dizer, mas eu nunca só fui, como a Silvana disse ontem. Ah, é o meu primeiro IHC. Todos nós tivemos o nosso primeiro IHC. Então, assim, e a gente está todo mundo aqui sempre à disposição para colaborar, para ajudar. Então, é a gente procurar agora, como vocês fizeram ontem na reunião. Era assim, ah, quem está aqui da reunião? Ingrid foi lá, catou nos inscritos, ó, temos tantos inscritos de cada um desses estados, ó. A gente sabe quem vocês são, a gente vai atrás de vocês. Mas é isso, gente, não se acanhem de dizer assim, mas eu sou muito novo, não sei se eu posso. É a oportunidade de levar a comunidade até a comunidade de HC, até a sua comunidade e fazer que ela seja conhecida, né? Temos mais algum destaque? Rodrigo, grandes memórias sob um olhar fantástico, com certeza. Tayana, maravilhoso. André, muito obrigado pelo resgate tão lindo da nossa comunidade. Eu que agradeço o convite de vocês para estar aqui, me lavando em rede nacional. Oh, querido. Esse meu colega aqui da PUC, também já teve em IHC, quando IHC foi junto com realidade virtual. Olha só aí, ó, chamada para Cristiano Maciel, nosso diretor de eventos, que se encontra neste local. Ó, temos que levar também a SBC para esses eventos, mas a gente pode ir também. Tendo alguém lá que esteja disposto a encarar com a gente vai. Para o Thiago, parabéns pela retrospectiva. Milene, você para mim é um exemplo da receptividade dessa comunidade. Obrigada, Thiago. Mais algum? Luciana, não chora. Eu choro do seu sorriso. E rio ao mesmo tempo, isso não é problema. É choro de alegria, né? Choro de emoção. É um choro bom. Mais algum? Mais algum destaque? Tá gravado, né, Milene? Depois tu pode dar uma... Depois eu olho. Uma lida lá no chat. E também depois olhem lá, ó, o quadro a quadro para ver que vocês estão naquelas fotos. Vocês não sabem, mas estão. Assim, tem um que está assim no fundo. Tu vê assim, olha lá o fulano, está ali no fundo, sentadinho. Muito bem. Tá. Bom, tem mais algum, Tice? Podemos passar para a próxima programação? Espera aí, que a Ticiane aqui... Eu e Rafael estamos no aguardo. Vou dar trabalho para o Rafael. Este é um dos momentos mais especiais do IHC 2021. Queremos homenagear uma pessoa da nossa comunidade... Alguém que tem contribuído para o desenvolvimento, fortalecimento e êxito da comunidade brasileira de interação humano-computador em diversas funções e aspectos. Estamos falando de alguém que dedicou sua carreira a prestar serviços à comunidade de IHC de diversas formas. Alguém que tem contribuído de maneira incansável ao longo dos anos, tendo como objetivo o crescimento e o fortalecimento da nossa comunidade. Alguém exercendo uma grande influência na nossa comunidade e que naturalmente assumiu um relevante papel na liderança, tanto na atuação quanto na representação da nossa comunidade. E além de tudo isso, alguém que permanece contribuindo com práticas inovativas em diversos tópicos de pesquisa em IHC. Vocês sabem de quem eu estou falando? Pela sua atuação excepcional no serviço à comunidade de IHC, é com imensa alegria que a Comissão Especial de Interação Humano-Computador, em uma só voz com toda a comunidade de IHC, outorga o Prêmio CEIC de Atuação de Destaque a Milene Selbach Silveira,
na certeza que continuará sendo uma referência importante para os membros desta comunidade, para seus alunos, amigos e família, e uma mentora no que diz respeito aos valores acadêmicos e modo de pensar. Ninguém poderia preencher melhor esse figurino do que a nossa homenageada. Então, queremos contar um pouco da trajetória da Milene, para que a comunidade relembre e para que os novos entendam o impacto do serviço dela para nós. Milene terminou seu bacharelado em informática em 1991 pela PUC do Rio Grande do Sul, seu mestrado em computação em 1996 pela UFRGS e seu doutorado em informática em 2002 pela PUC-Rio. Milene é professora da PUC do Rio Grande do Sul desde 1994 e atua como coordenadora do curso de pós-graduação em ciência da computação da Escola Politécnica. Participante ativa da CEIC, Milene foi membro efetiva de 2006 a 2013 e coordenou a CEIC de 2010 a 2012. Desde 2017, tem exercido posto consultivo na CEIC, colaborando com toda a sua experiência. Inclusive, Milene participou da elaboração do regimento da CEIC e também da sua atualização, além de ter nos representado na IFIP. Na comunidade brasileira de IHC, Milene tem sido realmente um pilar. Seu impacto na nossa comunidade pode ser comprovado por dados. Querem ver? 59 artigos nos anais do IHC, 5 premiações nas competições do IHC, incluindo design e avaliação, coordenação geral do IHC em 2008, coordenação de programa em 2010. Coordenadora da CEIC por 3 anos, de 2010 a 2012. Membro do Comitê Gestor da CEIC por 6 anos, de 2006 a 2013. Posto consultivo da CEIC há 5 anos, desde 2017. Mais de 90 artigos revisados em diferentes trilhas do IHC. Integrante do Comitê de Programa do IHC há 15 anos. 17 participações em assembleias da CEIC. Além de tudo isso, ela já organizou uma trilha de minicurso, 2 trilhas de workshops, 5 workshops sobre ensino de IHC, que foi idealizado por ela, uma trilha de artigos completos, um workshop de tese e dissertações, um grande IHC, como se isso não fosse suficiente. Ela foi também palestrante do WAKE 2020. E este ano, tivemos a honra de ouvir sua palestra no IHC 2021. Mas, bons pesquisadores de IHC que somos, procuramos também dados empíricos para nos trazer luz sobre esses dados quantitativos. Primeiro, fomos buscar a perspectiva da pessoa mais próxima dela, seu esposo Scuri, que comentou: como orientadora da pós-graduação em IHC, me marcou muito porque acompanhei de perto o árduo trabalho de guiar os alunos para que alcancem o seu máximo. E vi esse trabalho florescer em resultados de excelência nas respectivas defesas e em orientandos que futuramente se tornaram orientadores e profissionais da área. Bem, eu acompanho o trabalho da Milene bem de perto, desde o doutorado, as orientações, as conquistas, as homenagens, todas muito merecidas. E a homenagem de hoje é mais uma mostra de reconhecimento unânime, desse carinho que toda a comunidade tem pela Milene, como pessoa, como professora, como pesquisadora, como participante ativa do IHC desde os seus primórdios. Temos a sorte de ter pessoas especiais dissertando e cuidando para que esse trabalho continue sempre. Parabéns, parabéns, parabéns. Muito pela frente ainda. Continuamos nossa pesquisa e procuramos seus alunos e orientandos, os quais também foram unânimes em declarar como ela os inspirou e demonstrou sempre interesse pelo seu desenvolvimento pessoal e profissional, como comentou a Luana. Eu entendi o papel da Milene para a comunidade no primeiro IHC em que estive junto com ela. Ali, pude presenciar que ela era um dos corações do evento, conhecida por todos, envolvida em diversos assuntos, sempre com seu sorriso encantador. São pessoas como a Milene que fazem com que a comunidade de IHC no Brasil seja tão unida, quase uma família. À medida que analisávamos os dados, mais claros iam ficando os motivos pelos quais, para muito além dos números, a Milene era a pessoa perfeita para receber este prêmio. Mas, cientistas puros que somos, decidimos investigar também a perspectiva de algumas das pessoas que compartilharam com ela a pesquisa, o caminho acadêmico
grandes amizades ao longo da sua trajetória. Acho que se eu tivesse que destacar uma das várias contribuições da Milene para a comunidade de IHC, seria o investimento no Wake e sua consolidação. No IHC 2006, que fui coordenadora de programa, eu a convidei para organizarmos o primeiro workshop de ensino, que acredito que gerou resultados interessantes para a comunidade e para mostrar a relevância de se ter um evento como o Wake. Ao longo dos anos, dentre todos os que investiram no Wake, acho que a Milene teve um papel de destaque por sempre ter estado envolvida, sempre trabalhando e cuidando para que o evento fosse relevante para a comunidade. Raquel Prates. Primeiramente, queria parabenizar a Milene, né? Parabéns, Milene, pelo prêmio, o reconhecimento da comunidade, a sua carreira, a sua contribuição à comunidade de IHC muito merecido. Né? Eu acho que a Milene tem uma grande contribuição de ciência científica nas pesquisas, na formação, no investimento e consolidação dessa comunidade. Então, é um prêmio certamente de reconhecimento e merecido. E o que eu gostaria de falar é que para todo mundo que conhece a Milene, né, eu acho que é todo mundo da comunidade, ou a grande maioria, ela é uma pessoa que traz, né, em tudo que ela faz, grande comprometimento, dedicação, uma leveza e bom humor que torna sempre muito produtivo e agradável estar em torno dela e trabalhar com ela. Então, foi sempre um grande prazer e parabéns pelo prêmio. Acho que os principais papéis da Milene na comunidade não são os oficiais, embora ela os tenha desempenhado com excelência, mas sim a atuação informal nos bastidores e nos holofotes para fortalecer a nossa comunidade, injetando ânimo e criatividade em tudo o que faz. Sua atuação é contínua e carinhosa com a nossa comunidade. E, ao meu ver, isso é mais importante do que listas de tarefas realizadas e objetivos cumpridos. Simone Barbosa. Tendo participado de tantos IHCs, né, acho que todo mundo deve ter uma história engraçada para contar envolvendo a Milene. Eu lembro de uma muito tempo atrás, onde houve um painel, o qual a Milene não participou, que falava sobre diferentes disciplinas e interação com indústria, etc. E um dos palestrantes comentou sobre a importância de um tópico de pesquisa, que era um tópico de pesquisa da Milene na época, que era sobre sistemas de ajuda. Era um tópico extremamente relevante e importante para a IHC. E tinha também um participante do painel, que era da indústria, e que começou apresentando a sua empresa, dizendo que a empresa tem mais de 30 anos, então não é mais nenhuma moça. Então, acho que naquela tarde, no dia seguinte, ninguém foi apresentar o paper dela. Ao apresentar o artigo, ela começou falando: bom, eu já recebi duas notícias desse IHC, uma boa e uma não muito boa. A boa é que, aparentemente, o meu tópico de pesquisa é relevante para mais pessoas. E a ruim é que eu não sou mais nenhuma moça. Gente, a gente se emborrachou de rir na plateia. Né? Porque essa espontaneidade, acho que é uma marca registrada na Milene, né, fica evidente até nesses momentos mais, digamos assim, formais, né, de apresentação de artigo. Eu acho que isso fala muito sobre a personalidade dela e sobre como ela sempre traz leveza a tudo que ela faz. Milene não só participa ativamente da nossa comunidade, mas ela também cuida da nossa comunidade. Seja lembrando a gente de pontos específicos do regimento interno, nós tomamos algumas decisões, seja buscando novos organizadores e locais para os IHCs, para fortalecer ainda mais a nossa comunidade e aumentar o alcance, né, por todo o país. Mas também participando das discussões importantes sobre o futuro da nossa comunidade, né, dentro da Comissão Especial de IHC e mesmo nas assembleias que a gente tem durante os eventos. Milene, querida, eu te admiro muito como pessoa, professora, pesquisadora, né, sou muito feliz de ser sua amiga. E eu queria, nesse período difícil, estar aí para te dar um forte abraço, né, e para a gente poder celebrar junto essa homenagem, né, tão importante, tão feliz para a nossa comunidade. Um beijo grande. Querida Milene, essa é uma pequena homenagem para você. Bem, sei que provavelmente nos vimos nos IHCs nos anos 2000 e 2001, mas o que vem à minha memória é o IHC em 2006, lá em Natal. Na ocasião, tivemos a primeira competição de avaliação e você fazia parte como membro julgador. Eu lembro muito bem de você fazendo perguntas
super relevantes e importantes para aquele processo de avaliação do GEMS. E eu, apresentando o artigo dos meus alunos, estava tremendo de medo das perguntas que vocês iam fazer. Foi tão interessante, foi tão inspirador, que até hoje me lembro muito bem. Para mim, você é uma inspiração de contribuição científica, social e humana. É um ser humano magnífico, do qual eu tenho orgulho de chamar de amiga. Lembro muito bem de que em 2013, lá em Manaus, você nos incentivando para a gente organizar o evento. E deu certo, tanto é que em 2017 a gente trouxe o IHC aqui para Joinville. Essa foi uma das suas iniciativas, mas existiram tantas outras que ficaria difícil colocá-las todas aqui. Você nos ajudou a escrever os regimentos, tanto o anterior quanto este que temos atualmente, ajudou a estruturar a Comissão Especial de Interação Humano-Computador, e além disso, propôs diversos minicursos, workshops, atividades dentro do IHC, que fizeram com que diversas pessoas se especializassem. Aqui faço minha pequena homenagem aos diversos momentos que passamos juntos nos IHCs e também em outros eventos que pudemos estar juntas. Mais recentemente, estivemos presencialmente no IHC em 2019 e até dividimos um quarto cheio de gostosuras, guloseimas e altos papos até de madrugada. Me recordo porque depois disso tivemos que fazer o evento online. Estou morrendo de saudades para que possamos mais uma vez estarmos juntos e podermos nos abraçar. Muito obrigada por fazer com que o IHC seja este evento maravilhoso e essa comunidade maravilhosa. Obrigada, Mi, por tudo que você faz pela gente. Um beijão. Fazemos coro a todos os testemunhos dados aqui sobre a competência, relevância e importância da Milene para a nossa comunidade. Celebramos, como alunos, colegas, amigos e família, o reconhecimento que lhe foi conferido pela comunidade científica brasileira de IHC ao lhe outorgar esta importante premiação. Ela vem coroar uma trajetória que, para nós, é parte da nossa história. Por tudo isso, só posso dizer hoje à nossa querida Milene Silveira, estamos orgulhosos e nos congratulamos com a honraria recebida. A sua dedicação ao longo destes anos fez toda a diferença. Esta é apenas uma pequena homenagem, mas traz profundo significado como expressão de reconhecimento do seu legado. Por isso, em nome da comunidade brasileira de IHC, muito obrigada por tudo, Mi. Querida Milene, acho que o vídeo já falou muitas das coisas que a gente queria falar. Então, eu vou me ater a falar somente o necessário. Então, esse é o prêmio da CEIC de Atuação de Destaque. O prêmio de Atuação de Destaque é atribuído, esse novo prêmio é atribuído a pessoas que contribuíram para o desenvolvimento, fortalecimento e êxito da comunidade brasileira de interação humano-computador em diversas funções e aspectos. Os critérios para este prêmio são prestação de serviços à comunidade de IHC e suas atividades, contribuições continuadas ao longo dos anos para o crescimento e fortalecimento da comunidade, influência na comunidade em geral, papel de liderança na atuação e representação da comunidade no país ou no exterior, contribuição nas práticas inovativas em alguns dos diversos tópicos de pesquisa em IHC. Para finalizar a nossa homenagem, eu faço somente uma fala da Cora Coralina. Não sei se a vida é curta ou longa demais para nós, mas sei que nada do que vivemos tem sentido se não tocarmos o coração das pessoas. E você, Milene, faz toda a diferença para a nossa comunidade. Obrigada, obrigada, obrigada. Chorando sozinha já é ruim, agora a gente chora acompanhada.
Bom, gente, quero agradecer essa homenagem. Me sinto honradíssima por ela e mais ainda honrada de participar dessa comunidade há tanto tempo. E vem cá, Maia. A Maia vai fazer a participação dela no seu terceiro IHC. Ó, registro agora a Maia no terceiro IHC. Que ó, deu até sorte, assim, porque o IHC foi bianual no ano que a Maia nasceu. A Maia nasceu em outubro, então foi certo. Então, o ano que a Maia nasceu não teve IHC, para não cortar minhas idas ao IHC. Então, eu só espero que a gente continue firmes e fortes nessa comunidade, que é uma família para a gente, né? E que, como a Isa bem disse, o pessoal falou assim, que a gente possa, ano que vem, estar novamente juntos, dividindo quartos, guloseimas e muitos abraços. E continuando, enquanto isso, né, a gente segue colaborando virtualmente durante esse tempo. Mas muito, muito obrigada, gente. Me sinto muito, muito honrada com essa homenagem. Essa caixinha é especial para você. A Maia jogou uma caixa aqui. Vou tirar as coisas da caixa, vocês querem ver o que tem na caixa. Esta é a caixa. Temos post-its na caixa. Temos um rabo de sereia. Olha só. Eu acho que eu virei um Funko Pop. Gente, eu sou poderosa, maravilhosa. Essa... Para quem não sabe, assim, eu tenho uma pequena coleção de mulheres guerreiras de Funko Pop. Então, agora eu sou... Eu faço parte da minha própria coleção. Aqui, gente. Obrigada. E aí, estou maravilhosa. Eu vou ter que ir assim no IHC do ano que vem, né? Pelo menos eu tenho um ano para me preparar para esse momento. Você muito, é maravilhosa. Muito obrigada, gente. Amo todos vocês. Gente, eu não sei mais o script, se alguém vai aparecer aqui ou não, mas eu quero que a Mi sinta o nosso abraço de toda a comunidade. Obrigada, Isa. Gente, muito emocionante. Todo mundo aqui já sem ter o que dizer, né? Mas muito lindo tudo. Parabéns, Milene, pelo prêmio. É muito merecido, né? Como alguém falou em algum chat aqui, é muito legal ser você a primeira a receber esse prêmio, né? A gente deve ter outras edições aí no futuro. Mas, bom, gente, devido ao tempo, né? Eu gostaria de encerrar o momento palestra Milene, né? Que isso vai ficar gravado bonitinho. E aí, já pedi para todas as pessoas que estão presentes no evento e as que também não estão, para a gente ir para o outro link do encerramento, tá bom? Então, vamos encerrar agora a palestra, mas ainda vai ter a sessão de encerramento, em que a gente vai ter toda a divulgação dos prêmios, tá? Então, a gente se vê já, tá? Dá tempo de beber água e voltar, tá bom? Até já!